Quando eu era criança, minha avó me dizia: nunca brinque de esconde-esconde à noite ou eles vão te esconder para sempre. Eu perguntava quem eram eles e minha avó só respondia: não é bom saber. Eu ria, achando que era apenas superstição. Mas, em uma noite, alguns amigos da vila me chamaram para brincar. Esqueci o aviso e aceitei. Me escondi atrás de uma árvore grande e esperei. Minutos pareciam horas. Ninguém veio me procurar. Quando acordei, o sol já estava nascendo. Meus pais, minha avó e todos da vila estavam chorando, desesperados. Disseram que me procuraram a noite toda. Passaram por aquela árvore diversas vezes, mas eu não estava lá. Minha avó me abraçou tremendo e sussurrou: eles te esconderam, os espíritos que brincam no escuro. Desde então, eu nunca mais brinquei à noite. Se inscreva no canal para não acontecer com você também.